Opinião CBN com Guilherme Filho. Bom dia. Estamos iniciando mais uma semana ainda vivendo sob a sombra trágica da pandemia, mas Campo Grande começa a voltar seus olhos também para uma decisão importante que a cidade vai tomar através dos seus eleitores, que é a escolha dos novos prefeitos e vereadores, a nova formação do Poder Executivo e do Poder Legislativo municipais. Essa é uma decisão importante, na medida não só porque ela é a base de outras que se seguem na lista dois anos adiante, com a eleição de governador e presidente da República e a renovação da Assembleia Legislativa e do Congresso Nacional, como também por determinar que rumos a cidade pretende para si e é essa a decisão que se toma o processo democrático brasileiro né, é o é é, na, na sua história é, tem o seu ponto de amadurecimento mais cristalino mais forte nesse momento porque é, estamos vivendo o maior período da nossa história de normalidade democrática sem interrupções nenhuma tanto é verdade que todas as discussões é, propostas e que sobre intervenção ou coisa que o valha não conseguiram prosperar mais do que 15 postagens na internet e nas redes sociais né? desaparecem. Hoje praticamente já não se fala mais nisso, porque o Brasil quer democracia, isso está mais do que claro. E democraticamente, voltando, portanto, ao nosso universo imediato, vamos passar a escolher o prefeito e vereadores. A CBN tem trazido os pré-candidatos é, e vai, vai, vai seguir assim. Até o início das, das convenções, para garantir que todos tenham a melhor visão possível da proposta de, dos postulantes. E vamos estar contribuindo também adiante para esclarecer pontos, para colocar claramente as propostas, os pontos de vista, contribuindo de forma transparente, definitiva, comprometida no sentido da democracia, no, para que a, a, possa ser feita a melhor escolha possível. A partir de agora, nós vamos notar que o noticiário político ganha densidade, a movimentação dos pré-candidatos também, e logo adiante, a partir das convenções partidárias, tem início a campanha eleitoral propriamente dita. Contaminada também ela pela pandemia, sem dúvida nenhuma será contudo uma campanha de muita reflexão por parte do eleitor, para que ele possa avaliar, porque ele sabe mais do que nunca. Que a decisão que ele toma vale por quatro anos e indica o rumo que ele deseja para a sua cidade. Guilherme Filho, para a Opinião CBN.